Estamos aqui no caminho de Passos de Jama, passamos por Jujuy. Aí, ó, 4.170 metros. Parece eu, que a gente tomou Edil, umas 10 cervejas. Estamos malucos já aqui. É. Maurício ali, Guaraci lá na frente. Guaraci nem desce da bicicleta, da moto. De cair. É, isso aí, ó. 4.170, estivemos aqui. Vai indo devagar. Vai. E a gente chega lá.
Salinas de Jujuy, estamos aqui em Salinas de Jujuy, fazendo foto, conhecendo o local. Ai, que coisa linda! Lá de cima, descendo da cordilheira, vê essa salina aqui, é o máximo. É, mar de sal da Salinas. Aí. Muito maneiro. Vamos lá. Abastecendo a motoca. Olha o visual disso aqui, cara. Que lindo, hein? Tem um comedor ali, um hotel ali. E aqui é o abastecimento. Sanitário. Na motoca. Estamos aqui no posto de gasolina do Passo de Diama. Fronteira para o Chile já é ali. Esse é o posto de gasolina IPF. A galera está abastecendo a motoca. E vamos para lá, passar o Passo de Diama. Olha o visual, galera. Irado, né? Foi, um abraço. Passo de Diama, olha como é que tá. Pra lá sol, pra lá já avisaram que tem chuva, neve e talvez gelo na pista. Vamos dar um tempo aqui pra esperar, pra ver como é que a gente faz e como é que a gente vai pra lá.